Bem-vindos a mais Chapa do Presto. E no programa de hoje eu vou retomar as revistas mensais que a Panini está lançando da DC, focando esse segundo, os segundos arcos das revistas mensais. Algumas semanas atrás eu já falei sobre o primeiro crossover, né, que tem entre a Batman e a Detective Comics, A Noite dos Homens Monstro. Eu quero ainda falar sobre a Mulher Maravilha mais pra frente, quando chegar a edição de setembro. Acho que é a edição de setembro que vai encerrar os dois arcos que estão sendo contados, alternando as edições americanas, que aqui está tudo numa mesma revista. Tem algumas revistas que eu já eliminei, tipo Esquadrão Suicida, Arlequina e os Jovens Titãs, eu não vou mais ler mesmo. Então, hoje eu vou falar sobre Liga da Justiça, Superman e Action Comics. E, no geral, são revistas legais, mas eu vou começar com a mais fraquinha delas, que é Liga da Justiça. Aqui eu tô com a edição 456, a de julho, agosto e setembro de 2017. As primeiras edições eu já falei no primeiro vídeo, que eu tava falando sobre o início desse renascimento. Bem, aqui a gente vai ter dois arcos. São essas edições, as primeiras edições do universo desse DC Renascimento, pelo menos entre essas revistas que eu estou falando, Superman Action e Liga da Justiça, a gente não vê grandes arcos se desenvolvendo. No geral, tem uma história de pano de fundo que vai acontecer. Às vezes a gente nem tem, não é nem revelado muita coisa pro leitor, e é focado especificamente em histórias pequenas, de duas, quatro edições no máximo. E aqui em Liga da Justiça a gente tem justamente isso. São duas histórias, Estado de Terror e Invasão. Esse Estado de Terror, depois da Liga ter enfrentado aquela, né, o Brian Hitch, que é o roteirista, ele ter feito um repeteco da história que ele já tinha feito em LJA antes desse renascimento, no finalzinho da fase dos 952. Ele fez um repeteco, foi uma invasão alienígena. Aqui ele vai trabalhar com um desenvolvimento do que foi aquela invasão alienígena, que é uma entidade do medo, que toca o terror em todos os personagens. É um medo que inicialmente é vencido pelos Lanternas Verdes. Segundo eles, é a primeira coisa que eles aprendem a contornar. Mas, na verdade, esse sentimento, essa entidade, acaba infectando os heróis, que vão desenvolver nas próximas páginas, para não mostrar muito, para não mostrar exatamente o que acontece, qual é o medo de cada um deles. É pontualmente interessante, mas ela não encerra de uma forma muito satisfatória. Na verdade, é bem, de forma bem genérica. O mesmo vai acontecer nesse mini arco com quatro edições americanas, né, que vai da Liga da Justice League número 8 a 11, onde existe uma invasão hacker no computador do Batman, coisas impossíveis, no satélite da Liga da Justiça, no Cyborg e no Anel do Lanterna Verde. E aí a gente vai descobrir que, na verdade, é um código criado por um antigo hacker que agora é pai de família e não participa mais dessas ações ilícitas, pelo menos não tão deliberadamente. Esse código cria uma certa inteligência artificial. Sabe, as histórias da Liga da Justiça, o Brian Hitch tem uma ideia até interessante de colocar confrontos que não são confrontos diretos, confrontos com inimigos onde é só você sair dando porrada. Mas só isso não basta.
É meio que ele tem bons argumentos, mas ele não sabe escrever bem o roteiro. Ele não sabe escrever o roteiro do argumento que ele se propôs. Eu sei que o Brian Hitch, ele tem vários artistas, né? Os desenhos também não são tão legais. Eu achei meio genérico. Esse aqui é o traço do Neil Edwards, arte final do Daniel Henriques e as cores do Tony Avinha. Eu não gostei muito do traço, achei eles. Não tem grandes problemas, mas não me agradou. Enfim, o Brian Hitch, eu sei que ele deve ficar até o número 31 da edição americana, provavelmente até a edição 16 brasileira. Não sei, é das mais fraquinhas. Bem, em seguida vamos para Superman. Eu tô aqui com a 3, 4, 3, 4, 5, 6, 4 edições, que vai de junho a setembro de 2017. Mesma ideia, são várias historinhas curtas, com de uma, duas edições, acho que no máximo, nesse caso. Tirando o primeiro arco, que é o arco do Erradicador, esse aqui é o final do arco do Erradicador, que começa nas primeiras edições. O que são essas histórias do Superman? Como a gente sabe, o Superman dos 952 ele morreu, e agora a gente tem o Superman pré-Flashpoint de volta, junto com a Lois Lane e o John, que nasceu naquele período da saga Convergência, onde o Clark não tinha superpoder. Eles estão no nosso nesse mundo novo há já uns 10 anos, mas só agora que eles estão. O Superman apareceu para público, depois da morte do original desse universo. Então, tanto o Superman quanto o Action, a gente tem um reposicionamento dos personagens. É a apresentação desses personagens para os novos leitores, ou para os leitores que leram a partir dos 952 e não conheciam esse Clark Kent e essa Lois Lane. E também serve para pegar esse leitor que parou de ler durante os 952 e reapresentar a Terra, o planeta Terra, esse mundo do universo DC para eles. O Superman, dessa forma, essa família, esse trio, eles funcionam tanto como uma personificação do leitor, conhecendo personagens, mundo, são o próprio mundo, as coisas que aconteceram. Existem várias referências a, por exemplo, aparece o Bibo, que é um dono de bar, é um dos maiores entusiastas do Superman. Aparece aquele batalhão militar dos perdedores, um batalhão da Segunda Guerra Mundial que está perdido no tempo, que são de uma história clássica que tem desde o pré-crise nas Infinitas Terras, mas eles foram retomados em alguns pontualmente em alguns momentos, inclusive na saga Convergência. A gente começa a essa representação do Lex Luthor. Quem que é esse Lex Luthor? Principalmente na Action Comics, quem que é esse Lex Luthor para esse mundo, que é diferente do Lex Luthor magnata, inescrupuloso e vilão? Esse é um Lex Luthor magnata, inescrupuloso, mas herói. E é bastante impactante, tanto para Lois Lane quanto para o Clark. Tem o primeiro arco daqui da Superman, a gente tem um Erradicador, que é um personagem que já existia no universo pré-Flashpoint. E aqui ele é meio que uma mistura do Sanguessuga. Ele me lembrou um pouco o Sanguessuga e o Brainiac. A mesma noção, ele suga a alma das pessoas, especificamente dos kryptonianos. E ele quer sugar o Superman porque juntos os kryptonianos podem sobreviver juntos dentro do Erradicador. Mas é justamente essa referência ao período da morte do Superman. Na Action Comics, o primeiro arco é o Superman com o Lex e a Mulher Maravilha enfrentando o Apocalipse, um dos principais vilões
ou dos mais mortais vilões que o Clark já enfrentou. Aqui a gente vê o Clark com medo do apocalipse, porque ele sabe que ele morreu da primeira vez que enfrentou o um monstro. A Lois também tem medo desse apocalipse. A aparição da Mulher Maravilha fazendo uma aliança, retomando a aliança com esse novo Clark que ela até então desconhecia, e a relação dela com o Clark também é meio estranha, porque ela era namorada do Clark dos 952 e aqui ela encontra um Superman muito mais velho e já com uma esposa que é a Lois Lane. São todos reposicionamentos bastante interessantes e complexos, né? Por que não? Aqui mais algumas páginas. Na própria Action Comics, a gente aparece um outro personagem que é um Clark Kent, completamente sem poder, que não é o Superman que morreu, e nem o Superman do pré-Flashpoint, que agora é o personagem super poderoso. Ele foi testado por vários personagens, tanto pelo Lex Luthor quanto pelo Superman na Fortaleza da Solidão. Foi constatado tanto geneticamente quanto de acordo com a memória que ele é real, mas ele tem uma memória de um Clark vivendo com seus pais e tal, no em Smallville, mas sem o detalhe dele ser um kryptoniano. São uns elementos bem interessantes que vão ser tratados mais pra frente. Aqui no final da Action, no último arco da Action, a gente vê a Lois Lane protagonizando duas histórias, né, duas edições, que é ela tentando investigar o que aconteceu com a Lois Lane desse universo, que da última vez que apareceu a Lois Lane tinha absorvido junto com a Lana Lang os poderes da explosão de solar que o Superman dos 952 tinha, ele tinha explodido. E aqui ela está investigando, até assumindo a identidade dessa outra, dessa sósia dela. No Superman, bem, então basicamente a gente tem isso. É o reposicionamento desse trio, reposicionamento do trio no mundo, apresentação do mundo para o trio e para um leitor mais antigo, e apresentação desse trio para o leitor mais novo. A Action, ela vai focar mais da relação do Superman com do Superman e da Lois Lane. Eu acho mais focado nos dois, com Metrópolis principalmente, e a Superman, a revista mensal da Superman, vai focar no relacionamento do Clark com o filho dele, com o John. Aqui é meio uma história mais metropolitana na Action e uma história mais intimista, um pouco menor na revista do Superman. A Superman é do Peter Tomasi. São dois autores. É o Peter Tomasi com o Patrick Gleason. O Patrick Gleason, inclusive, é um dos desenhistas da história também. Às vezes ele é substituído, outro desenhista pega. Mas o Peter Gleason é o principal desenhista. Enquanto a Action Comics é o Dan Jurgens no roteiro, com diversos artistas, entre eles aqui o Stephen Segovia, é o principal desenhista da Action. E ele é bem. Eu gostei bastante dos desenhos do Stephen Segovia. Tem um outro que substitui ele que eu não achei muito legal. Enfim. E nessa Superman, esse relacionamento do Clark com o seu filho, a gente tem várias historinhas, eles indo para aquela ilha monstro, e termina nesse mês de setembro, o encontro do Superman com o Batman e os Superfilhos. É um prelúdio do que vai ser a mensal mais pra frente. Enfim,
Eu acho que, assim como Batman e Detective Comics é legal ler as duas, acompanhar as duas, as revistas do Superman e da Action Comics elas também conversam muito bem. Tem alguns problemas cronológicos de alguns acontecimentos que parece que fica meio estranho e a gente tem que tentar preencher as lacunas. Mas eles não incomodam, as histórias elas acabam conversando e elas são muito interessantes, muito divertidas, a interação dessa família e dessa apresentação. Eu acho que essa Superman Action Comics é perfeita para quem está entrando no universo DC atualmente ou quem quer voltar a ler o universo DC. Liga da Justiça é aquela coisa mais protocolar, uma história de heróis que tá um tanto genérica, eu não sei se não é tão interessante. Mas eu vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Leiam Superman Action, economizem seu dinheiro com Liga da Justiça e comentem aqui o que vocês estão achando dessas revistas. Se vocês leem alguma revista da DC, se vocês leem alguma dessas que eu falei, e a gente vai conversando nos comentários. Qualquer dúvida, comentário, sugestão, também coloca no comentário, que vai ser bem legal ter esse feedback de quem está assistindo. E a gente se vê no próximo vídeo. Bons quadrinhos!